السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Amma ba'ad. Respeitados irmãos, estimadas irmãs, em primeiro lugar, devemos louvar a Allah subhanahu wa ta'ala, aquele que nos agraciou e nos tem agraciado com a dádiva do Islã. É só pensarmos sobre o que é que nós seríamos se não fosse o Islã. O Islã é uma grande dádiva e o muçulmano deve ter em mente que o Islã não é uma religião nova. O Islã começa com o primeiro homem que Allah subhanahu wa ta'ala criou, que é Adam alayhi salam. Desde aquela altura em que Allah subhanahu wa ta'ala disse a Adam, quando vinha para o mundo, فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًا فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى. Logo vos chegará da minha parte uma orientação, e aquele que seguir a minha orientação não se desviará, nem será alvo da desgraça. Esta orientação que Allah subhanahu wa ta'ala prometeu dar a Adam alayhi salam chamava-se Islã. Só que este Islã foi sendo renovado de tempos em tempos. O Islã foi sendo renovado através dos mensageiros de Allah subhanahu wa ta'ala. Cada mensageiro que vinha, de acordo com o contexto em que cada mensageiro era inserido e a época em que ele surgia, tendo em conta também a evolução da própria comunidade, então o Islã era renovado. Até que nos últimos tempos, Allah subhanahu wa ta'ala congregou e aglutinou toda a mensagem feita pelos mensageiros anteriores num único livro, num único chamamento. É este o Corão que nós recebemos através do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Daí que o princípio da crença em todos os mensageiros encontra o seu enquadramento no Islã. Mas hoje, estimados irmãos, vamos falar de um tema antigo e moderno ao mesmo tempo. E partimos do hadith no qual o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: من لم يهتم بأمر المسلمين فليس منهم. Aquele que não se preocupar, aquele que não carregar consigo a preocupação por outros muçulmanos, então essa pessoa não faz parte dos muçulmanos. E hoje o Islã está espalhado em todos os quadrantes deste universo. E os muçulmanos estão presentes
em todos os continentes do mundo. E o Nabi sallallahu alaihi wa sallam nos diz: Tara al-mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamathal al-jasad idha ishtaka minhu 'udwun tada'a lahu sa'iru al-jasad bis-sahar wal-humma. Verás, quer dizer, verás os muçulmanos na sua compaixão, na sua solidariedade, como se fossem um corpo, que quando uma parte desse corpo se queixa de dor, o resto do corpo é afetado por insônia e febre. Portanto, há uma reação logo. Então, estimados irmãos, hoje uma parte deste corpo muçulmano está a sentir dores. Enquanto nós aqui estamos a jejuar à vontade, com uma boa temperatura, temos água fresca, há irmãos nossos que neste momento não estão a ter esses privilégios. Cada dia que nasce, estão a enterrar os seus familiares. Estamos a falar dos nossos irmãos muçulmanos na Palestina. E muito já se falou acerca do conflito na Palestina entre os palestinos e o povo de Israel. Muito já se falou sobre isso. Mas nós temos que abordar esta questão, porque nos últimos tempos há uma tendência que os estudos e as análises feitas por historiadores, por analistas políticos, por estudiosos acadêmicos, estes estudos mostram uma tendência reducionista, isto é, de reduzir o problema da Palestina para enquadrar dentro de causas imediatas e causas, aparentemente são causas imediatas, mas no fundo são efeitos da verdadeira causa que é oculta. As causas que são apresentadas dizem que o que está a acontecer agora na Palestina tem como causas, tem causas políticas, outros têm causas econômicas, outros têm causas sociais. Mas como eu dizia, estes são apenas efeitos da verdadeira causa daquele problema. E nós, principalmente nós muçulmanos, até hoje não temos estado a conseguir fazer uma leitura mais profunda da questão da Palestina. Portanto, o nosso foco vai ser as raízes históricas, as causas históricas do conflito na Palestina. E um outro ponto que eu vou aqui tocar, estimados irmãos, é sobre por que falar da Palestina? Será que os muçulmanos que morrem só são muçulmanos da Palestina? Em outros cantos do mundo não há muçulmanos que morrem? E por que não falamos deles? Por que exatamente falarmos da Palestina? Eu vou explicar a causa aqui, estimados irmãos, porque aqui eu quero mostrar algumas realidades das quais muitos muçulmanos desconhecem. Porque nós somos influenciados pelos mídias internacionais, somos influenciados pela imprensa local, consumimos aquilo que eles nos dão para consumir. E aí a ideia ou o prato que nos é servido dá-nos uma indicação de que o conflito no Médio Oriente, o conflito na Palestina, é um conflito entre árabes e judeus.
Ponto final. Qual é a causa? É uma causa política, causa econômica, causa social ou aquilo que chamam de geopolítica. Eu sei que neste momento, alguns irmãos que estão aqui a nos acompanhar, ou aqueles que irão nos acompanhar através da gravação que está a ser feita aqui, poderão pensar, mas estes nossos ânimos hoje estão a nos baralhar. Quer dizer, nós estamos de jejum no mês de Ramadan, viemos à mesquita para ouvirmos falar do jejum e de Ramadan. De repente está a nos falar de assuntos que são mais políticos do que assuntos religiosos. E eu diria que esse tipo de mentalidade e esse tipo de pensamento é fruto da ignorância da natureza do próprio Islã. É por isso que nós pensamos assim às vezes. Porque pensamos que este assunto não nos diz respeito. Agora, a questão que eu coloco, este muçulmano que pensa assim, já leu devidamente o Corão? Já foi revisitar devidamente o sunnat do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, os seus hadiths? E é um desafio que eu faço agora. Qualquer pessoa que tenha este tipo de pensamento, antes de falar, gostaria que fosse revisitar o Corão e toda a herança profética que nós recebemos através do sunnat do Nabi alayhi salatu wassalam. Então, estimados irmãos, o que nós queremos aqui trazer hoje são as raízes históricas daquele conflito. E as raízes históricas assentam sobre uma base, é a dimensão religiosa do conflito. O conflito na Palestina, estimados irmãos, tem como causa principal a religião. As outras causas são secundárias, são efeitos. Se o Ocidente está à procura de um local estratégico naquela região do planeta, é outra coisa. Se quer empilhar os recursos naturais que Allah colocou lá, é outra coisa. Mas, no fundo, este conflito tem uma causa, uma dimensão religiosa. De onde é que isto tudo surge? Estimados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala escolheu Nabi Ibrahim alayhi salam para ser o guia da humanidade. E Allah já havia decretado que de Ibrahim viria uma descendência de profetas e mensageiros. Quando nós olhamos para a maioria dos mensageiros que Allah enviou, né, todos eles vieram de Ibrahim alayhi salam, com algumas exceções, desde Adam, Nuh, mas a partir de Ibrahim, os mensageiros que vieram depois de Ibrahim são descendentes de Nabi Ibrahim. Na Bíblia é chamado de Abraão. Então Allah subhanahu wa ta'ala chamou Ibrahim alayhi salam. Onde é que ele vivia? Vivia na cidade de Ur dos Caldeus. A cidade de Ur dos Caldeus localiza-se no atual Iraque. Então Nabi Ibrahim era iraquiano. Foi chamado de lá e emigrou. Deixou a idolatria do seu povo, abandonou tudo, saiu apenas ele, a sua mulher, Sara, o seu sobrinho, Lut, que mais tarde veio a tornar-se profeta, enviado para as cidades de Sodoma e Gomorra, na região da Turquia, hoje. Então, Nabi Ibrahim faz hijra. E o Qur'an al-Karim no surat al-Safat registra isso. وَقَالَ إِنِّي مُهَاجِرٌ إِلَىٰ رَبِّي سَيَهْدِينَ. E ele diz, eu vou emigrar para o meu Senhor, que ele me guiará. Então Nabi Ibrahim sai do Iraque e faz este hijra, emigra
para a Palestina. Da Palestina, Nabi Ibrahim desce mais para o sul, veio para o Egito. Do Egito, viaja, vai para a região do Monte Paran. Monte Paran, na Bíblia chama-se assim, Paran, é onde se localiza a atual Arábia Saudita, concretamente a cidade de Mecca, é mesmo onde se localiza o Monte Paran. Vejam esta trajetória histórica que o Nabi Ibrahim faz. Entretanto, Nabi Ibrahim, quando chega na Palestina, Allah subhanahu wa ta'ala prometeu-lhe, e esta promessa é registrada tanto no Coran como na Bíblia. Allah prometeu-lhe aquela terra. Nabi Ibrahim alayhi salam, no caminho, a mulher era estéril, Sara, não fazia filhos, e ele já era um homem de uma idade muito avançada. E Allah não lhe dava filhos. E ele pensava para consigo: mas como é que eu vou herdar esta terra? Como é que esta terra será herança da minha descendência se eu não tenho filhos? Foi quando então a Sara passa para Nabi Ibrahim a sua serva, Hajar. Então, Nabi Ibrahim casa com Hajar e de Hajar teve o seu primeiro filho, Nabi Ismael, Ismael. No hebraico, ele é Ismael. Nós dizemos, em árabe, é Ismael. E os portugueses dizem Ismael. Então, teve o primeiro filho. Só que depois, no meio disto, a Bíblia conta uma passagem que, quer dizer, conta uma passagem muito triste em relação a Hajar. Ao considerar ela uma escrava e considerar também o seu filho, Nabi Ismael, como um filho bastardo. Estimados irmãos, vocês sabem o que é filho bastardo? Filho bastardo é aquele que vem de uma relação ilegal. Uma relação conjugal ilegal. Chama-se filho bastardo. Em árabe é filho de zina. Agora, podem acreditar que um homem escolhido por Allah, Ibrahim alayhi salam, poderia ter um filho bastardo? Até aquele que não tem religião não aceita esse tipo de coisas. Agora, um homem escolhido por Allah vai ter um filho bastardo. E depois, como não bastasse, Allah vai abençoar um filho bastardo. Mas a Bíblia nos diz isso. Considera Nabi Ismael como um filho bastardo. Eu depois vou explicar as causas desse ódio contra Ismael. Teve o seu filho, mas Allah depois prometeu a Nabi Ibrahim que depois de Ismael teria com a Sara um filho chamado Ishaq. E depois de Ishaq teria um filho chamado Yaqub. Portanto, Yaqub seria neto de Ibrahim, porque Yaqub é filho de Nabi Ishaq. Ishaq é que é filho de Nabi Ibrahim. De Nabi Yaqub vem Nabi Yusuf. Então, Nabi Ibrahim tinha dois filhos. O primeiro filho era Ismael, teve com Hajar. O segundo filho teve com Sara, a primeira esposa de Nabi Ibrahim, chamado Ishaq. Mais uma vez aqui, a Bíblia faz um desvio e diz que Allah prometeu a Nabi Ibrahim que iria abençoá-lo e dele faria uma grande nação, quer dizer, muitos povos seriam abençoados no mundo
através de Nabi Ibrahim e da sua descendência. Então Allah faz uma aliança com Nabi Ibrahim alayhi salam. Fez um pacto. O fato de Allah ter feito um pacto com Nabi Ibrahim, isso está registrado tanto no Corão como na Bíblia. Agora, o problema começa, primeiramente, começa quando Nabi Ismail é considerado um filho bastardo. O segundo problema surge quando a Bíblia nos diz que a aliança que Allah fez com Nabi Ibrahim e a sua descendência só referia-se apenas à descendência de Nabi Ibrahim através de Nabi Ishaq. Isto é, Allah só fez aquela aliança com Ibrahim e seu filho Ishaq, não com Ismael. Aqui surge o problema. Então, por que que os judeus privilegiaram este tipo de pensamento? Que Ismael é filho bastardo. Mas a própria Bíblia reconhece que Ismael também foi abençoado. Então, o que é que significa a bênção de Allah para um servo? Primeiro. Segundo, o que é que significa o pacto que Allah fez com Nabi Ibrahim? Terceiro, qual é o significado da aliança que Allah fez com Nabi Ishaq? Estimados irmãos, nós estamos a trazer estas informações porque os muçulmanos precisam conhecer isto. Então, o Corão al-Karim também registra estas passagens. Que Allah fez um pacto com Nabi Ibrahim. Fez um pacto com o povo de Israel. Fez. E Allah escolheu o povo de Israel como o melhor povo naquela altura. Disse Ya Bani Israel, o povo de Israel. Israel é Nabi Yaqub. Israel é o Nabi Yaqub, chamava-se Israel. Então seus filhos são chamados de Banu Israel, filhos de Israel. Deste nome Israel é onde surge o nome de Israel, já um país dentro da Palestina. Seja qual for a causa, a verdade é que Allah fez Nabi Ibrahim como um líder, um imã, um líder e um guia espiritual para toda a humanidade. É por isso que até hoje Nabi Ibrahim é disputado por judeus, cristãos e muçulmanos. Todos eles têm na pessoa de Nabi Ibrahim a sua referência. Nabi Ibrahim teve estes dois filhos, primeiro Nabi Ismail, depois Nabi Ishaq. Entretanto, chega a vez do teste. Nabi Ibrahim é ordenado a sacrificar seu filho para testar o seu imã. E aqui mais uma vez os judeus nos dizem que o filho sacrificado era Ishaq e não Ismael. Mas entretanto, quando nós olhamos para os povos antigos e as culturas antigas, mesmo as religiões antigas, nessa questão religiosa de sacrifício, né, sempre privilegiavam o primogênito de qualquer coisa. Até os animais que eles sacrificavam levavam o primogênito. O primogênito significa o primeiro filho. Então aqui Nabi Ibrahim, de acordo com a Bíblia, é ordenado a levar o seu primogênito, o único filho. E a Bíblia até traz essa palavra, único filho. Mas ao mesmo tempo reconhece que Nabi Ibrahim tinha já Nabi Ismail. Depois teve Nabi Ishaq. Então, quando Allah diz já Ibrahim, toma o seu primogênito, sacrifica o teu primogênito. Qualquer um que entende português estaria a dizer, leva até o segundo filho. Estaria a dizer, leva o seu primeiro filho. E quem foi o primeiro filho de Nabi Ibrahim? Foi Nabi Ismail. Porque quando o sacrifício
Quando Ibrahim foi ordenado a sacrificar o seu filho, Nabi Ishaq nem havia nascido. Então, imaginemos assim, Nabi Ishaq ainda não nasceu. Nabi Ibrahim é ordenado a levar o seu primogênito para o sacrifício. De onde é que ele ia apanhar Ishaq se não existia? É só questão de raciocinar. Mas aqui eu vou descer um pouco, vou dizer, olha, vamos supor que os judeus têm razão. O sacrificado foi Nabi Ishaq. Não vou demorar neste ponto. Vamos avançar. A verdade é que, depois do sacrifício, então Nabi Ibrahim alayhi salam recebe esta bênção e esta aliança. Então Allah dá-lhe a terra da Palestina como herança para ele e para sua descendência. Ele morre, os seus descendentes continuam. A questão mais importante aqui, estimados irmãos, é quando nós voltamos hoje para a Bíblia que temos, no Evangelho de Mateus, capítulo 3, versículo 2, fala-nos de que veio um homem chamado João Batista, é Nabi Yahya, e vinha pregar a mensagem divina. O que é que ele dizia? Ele chamava o povo para se arrepender, dizia, arrependai-vos, porque está próximo o reino de Deus, isto é, o reino de Deus está para chegar. Então, ele pregava o perdão e anunciava o reino de Deus. No mesmo Evangelho de Mateus, capítulo 4, versículos entre 12 até 23, neste espaço, o Evangelho de Mateus conta-nos também que depois veio Jesus Cristo de Nazaré, da Galileia, veio pregar também. E o que é que ele pregava? Pregava o perdão e anunciava o reino de Deus. Dizia, arrependai-vos dos vossos pecados, porque o reino de Deus está próximo. Estão a ver? Quer dizer, a mesma expressão usada por Yahya, João Batista, foi usada por Jesus, Isa alayhi salam, que na verdade seu nome é Yeshua. Não é Jesus, Yeshua. Só que pronto, o Ocidente tem uma doença chamada a doença do Jota. Já ouviram falar da doença do Jota? É que no hebraico e no árabe, tudo que começa por Yah, no Ocidente alteram o Yah para Jota. Repara, Yaqub, Jacob, Yusuf, José, Yahya, João, Yunus, Jonas, Yeshua, Jesus. Vai ver o que é que aconteceu? Foi isto. Então, aqui, os dois usam a mesma expressão. E, como não bastasse, o próprio Jesus repreende o povo de Israel no Evangelho de Mateus, capítulo 21, versículo 43. Ele dizia assim, que por isso vos digo que o reino de Deus vos será tirado e será confiado a um povo que produzirá os seus frutos. Agora, a pergunta que colocamos, veio Nabi Yahya, disse que, olha, pregou o perdão e disse, olha, o reino de Deus está próximo. Veio depois Nabi Isa, disse, o reino de Deus está próximo. Depois repreendeu as pessoas que não acreditavam e dizia que, olha, por isso vos digo
que o reino de Deus vos será tirado e será confiado a um povo que produzirá os seus frutos. A pergunta é: o que é reino de Deus? Estimados irmãos, a herança que Nabi Ibrahim deixou para seus filhos não era uma herança material. Nabi Ibrahim não deixou palácios, não deixou quintas, não deixou animais, não deixou carros, não deixou casas para os seus herdeiros. Os profetas normalmente não deixam bens materiais. Nahnu ma'ashir al-anbiya ila nurath. Nós, congregação de profetas, não somos herdados. Ma taraknahu sadaqa. O que nós deixamos é caridade para as pessoas. Então, qual é a herança dos profetas? A herança dos profetas, estimados irmãos, é esta religião, é a fé, é o comportamento, é a orientação divina. É esta herança, é isto que se chama de reino de Deus. O reino de Deus que foi anunciado ao povo de Israel era a liderança religiosa, a orientação religiosa, o guia religioso. Então, quando Allah subhanahu wa ta'ala escolheu o povo de Israel e disse wa anni faddaltukum 'ala al-'alamin, e eu vos preferi em relação aos povos do mundo, é que aquele povo realmente foi um povo escolhido, mas escolhido para fazer o quê? Foi escolhido para servir de guia para a humanidade. O pacto que Allah fez com Nabi Ibrahim e sua descendência era este. É por esta razão que o Coran al-Karim nos revela uma passagem quando o Nabi Yaqub pergunta aos seus filhos. Ele estava no leito da morte. Disse: Ma ta'buduna min ba'di. O que é que vocês vão ficar a adorar depois de mim? Qalu. Eles responderam: Na'budu ilahaka. Nós continuaremos a cultuar o teu Deus. Wa ilaha abaika. O Deus dos teus antepassados, Ibrahim wa Ishaq. Ibrahim e Isaac. Wa nahnu lahu muslimun. E nós somos submissos a ele. Foi esta a herança, estimados irmãos. Portanto, Nabi Ibrahim não deixou quintas, não deixou palácios. Quando Allah deu-lhe a terra da Palestina, não lhe deu para depois seus filhos tomarem aquilo como uma propriedade, não. Haviam condições, mas estranhamente, apenas o Coran é que fala das condições, das cláusulas do pacto, e a Bíblia nada nos fala sobre isso. Só diz que eles herdaram a terra. Quer dizer, onde há um direito, pressupõe a existência de um dever. Se Allah lhes deu a terra, em troca eles tinham que fazer alguma coisa. Agora, a pergunta que nós colocamos é: o povo de Israel, ao longo da sua história, manteve-se fiel a essa promessa? Manteve-se fiel àquilo que Allah ordenou para que fizessem? Serviram de guia para a humanidade? Serviram de orientação para a humanidade? A própria Bíblia nos responde. Não é por acaso que aqui Jesus Cristo diz-lhes claramente: por isso vos digo que o reino de Deus vos será tirado e será confiado a um outro povo. Qual é este povo? Aqui, naturalmente, qualquer um há de vir e vai dizer que não, esse povo são os cristãos. Mas isso também não joga bem, porque a mensagem de Cristo é uma extensão da mensagem de Musa, alaihi salam, Moisés. É por essa razão que, reparem, Jesus Cristo era judeu. Ele sempre passava nas sinagogas. Pode parecer estranho isso, estimados irmãos, principalmente quando vem da boca de um muçulmano. Mas eu digo-vos, Jesus Cristo em nenhum momento da sua vida entrou numa igreja. Ia para a sinagoga. Sinagoga é o lugar de culto dos judeus. Em nenhum momento ele foi cristão. Porque eles foram chamados de cristãos depois da desaparição física de Cristo na cidade da Antioquia. 37 ou 43 anos depois da desaparição física de Jesus. Então, se até aquela altura não havia nenhum cristão, como é que ele poderia ser cristão?
Isto é surpreendente, principalmente quando vem da boca do muçulmano. A verdade é que o povo de Israel, com o depoimento da própria Bíblia e do Corão, que concordam nesse ponto, nunca e jamais foi fiel às recomendações de Allah. Sempre mostrou-se rebelde, assassinou os profetas, como mataram, degolaram Nabi Yahya, mataram Nabi Zakaria, degolaram Nabi Yahya. E o Corão al-Karim no Surat al-Baqarah, o Surat al-Baqarah, composto por 286 versículos, em 5 versículos fala-nos de crentes, em 2 versículos fala-nos de hipócritas, em cerca de 4 versículos fala-nos de descrentes, e o resto dos versículos fala só dos judeus, com algumas exceções sobre jejum, hajj e por aí em diante, mas o resto dos versículos, cento e tal versículos que falam dos judeus, e os muçulmanos não sabem o conteúdo de Surat al-Baqarah. É por esta razão que o Coran diz aos judeus: ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ. Mas depois que vocês viram as evidências, vossos corações se endureceram como pedras, quiçá pior que pedras. Então eles nunca fizeram isso. Já alguma vez viram um da'wah do judeu a ver quando estamos a chamar as pessoas para cultuarem Allah, tudo isso? Já alguma vez fizeram? É uma comunidade fechada. Então, como não cumpriram com as cláusulas do pacto, Allah retirou-lhes a liderança religiosa, eles que deveriam ser guia da humanidade, farol da humanidade, Allah retirou-lhes este privilégio e confiou aos filhos de Ismail, que são os árabes, que é dos árabes que vem o último mensageiro de Allah subhanahu wa ta'ala. Como é que isto se fez? Reparem, estimados irmãos, eu vou apresentar aqui dois acontecimentos. O primeiro acontecimento, quando o Nabi sallallahu alaihi wasallam estava ainda em Mecca, no início do da'wah, quando chegou a altura de decretar os cinco salat, o que é que aconteceu? Allah subhanahu wa ta'ala enviou Jibril, foi buscar o Nabi sallallahu alaihi wasallam e levou-lhe para Jerusalém, naquela noite da ascensão, al-Isra wal-Mi'raj. Levou-lhe para lá. E o Qur'an al-Karim diz: Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla. Bendito seja aquele que carregou seu servo da mesquita sagrada de Mecca para a mesquita de Jerusalém. Para a mesquita de Jerusalém, Orxalim, em redor do qual nós abençoamos. Viremos para esta parte da bênção. Como é que Allah subhanahu wa ta'ala abençoou os redores de Jerusalém? É que maior parte dos profetas saíram dali e maior parte deles morreram ali e ali foram enterrados. Allah não tinha poderes de levar o seu Nabi de Mecca diretamente para o céu? Podia fazer, mas não. Levou-lhe para Jerusalém para quê? E o Nabi alaihi salatu wasalam, quando chega em Jerusalém com Jibril alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala ressuscitou-lhe todos os mensageiros. E dentro daquela mesquita, o Nabi alaihi salatu wasalam fez salat com aqueles profetas. Todos, incluindo o Nabi Isa. Tanto que Jibril disse: Taqaddam ya Rasulallah, mensageiro de Allah, avança, sirva de imam, lidera esta oração. Nabi era uma pessoa muito humilde. Está a ver ali Nabi Ibrahim, está a ver Nabi Adam, está a ver outros mensageiros. Ele disse: Ya Jibril, como é que eu vou adiantar perante estas personalidades todas? E ele disse: Ya Rasulallah, este é o seu tempo. É o tempo da tua liderança. Aquele solat, estimados irmãos, era um reconhecimento de Allah perante aqueles mensageiros, de que a partir de agora a liderança está nas mãos deste mensageiro.
Então o Nabi serviu de imã, depois é que foi para o seu. Isto aconteceu, o Nabi ainda estava em Meca. O segundo incidente, quando o Nabi sallallahu alaihi wasallam emigrou de Meca para Medina, ficou 1 ano e 4 meses em Medina, quando fazia solat e voltava-se para Jerusalém. Depois de 1 ano e 4 meses, Allah ordenou o Nabi alaihi wasallam para que se voltasse para Meca ao fazer solat. Os judeus em Medina quiseram explorar esta mudança do Qibla para atacar o Islam. E o Qur'an al-Karim registrou isso e disse: "Sayaqulu as-sufaha'u minan nas, ma wallahum 'an qiblatihim allati kanu 'alayha." Os néscios entre as pessoas dirão: "Por que que eles mudaram de direção?" Quer dizer, viravam-se para Jerusalém, agora viram para Meca. Quer dizer, este Muhammad está nos baralhar. Ora vira para Jerusalém, agora está a virar para Meca. Então, se o Qibla certo é Meca, então aqueles solates que fizeram voltados para Jerusalém, como é que ficam? Mas Allah subhanahu wa ta'ala respondeu, disse: "وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ." Nós não te orientamos para mudares de Qibla, de Jerusalém para Meca, senão para testarmos, para vermos quem é de facto iria seguir o mensageiro. Mais uma vez, os judeus contemporâneos do Nabi alaihi salatu wassalam não quiseram seguir Nabi, sinal de que eles não seguiam Allah, nem seguiam os mensageiros deles. Portanto, a mudança de Qibla, estimados irmãos, representava a mudança da liderança religiosa das mãos dos judeus para as mãos dos muçulmanos, seguidores do Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. A partir daí, os muçulmanos, seguidores do mensageiro do Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam, recebem a missão de guiarem a humanidade. O resto tudo ficou ultrapassado. Naturalmente, esta mudança não agradou os antigos rebeldes e filhos mimados de Ibrahim alaihi salam. Não lhes agradou. Juraram travar guerra contra esta nova liderança. Nós não temos aqui conflitos pós-eleitorais? O que significa isso? Quando há mudança, até mesmo nas instituições públicas e privadas, também costuma haver esse tipo de conflitos. Quer dizer, você está ali como chefe. De repente, o seu superior hierárquico entendeu mudar. Diz que não, agora você já não é chefe. Deixe. Aquele que era o seu súdito passa a subir, é chefe. Como é que você se sente? Sejamos honestos. A não ser aquele que tem mesmo imã, não é? Mas um ser humano normal fica já zangado. Quer dizer, eu agora tenho que seguir ordens dele. Este que eu dava ordens, ele cumpria. Então, dali já começa a inventar histórias. Ah, porque eu sabia, isto tudo produto de inveja. Até ontem, quando cheguei, encontrei um tawiz aqui na minha cadeira. É porque já vinham fazendo, eu até sonhei. Minha avó já me dizia: "Meu filho, lá vão te invejar, porque você brilha." Hoje tiraram-me da chefia. Foi o que aconteceu com os judeus. Eles não engoliram facilmente essa mudança. Não gostaram. Nós éramos o povo escolhido. Nós éramos o guia da humanidade. Hoje, esse mesmo Allah já retira de nós esta liderança e confia ao povo árabe, o povo que nós considerávamos como o povo mais baixo, ignorante. Agora vamos ouvir ordens deles? Eles não aceitaram isso de ânimo leve. Então juraram fazer guerra. Aí conseguem compreender, estimados irmãos, porque é que quando o Nabi sallallahu alaihi wasallam chegou em Medina, não é? Sofia bint Huyay ibn Akhtab, o chefe dos judeus em Medina, chamava-se Huyay ibn Akhtab, e tinha uma filha chamada Sofia.
Esta Sofia conta que quando o Nabi alaihi salatu wassalam chegou a Medina, o meu tio Yasser veio ter com meu pai Huyay ibn Akhtar e disse de manhã, disse, vamos lá ver este homem que diz que é mensageiro. Será esse profeta que nós encontramos aqui nos nossos livros, nas nossas escrituras? Então foram para lá e só voltaram à noite, todos cansados. E Sofia diz que ouvi o meu tio a perguntar ao irmão Huyay, o que é que achas? É esse mesmo profeta de que nós estávamos à espera? Huyay ibn Akhtab diz, é esse mesmo profeta que vem registrado nas nossas escrituras. E ele disse, que agora o que é que vamos fazer? Ele disse, bom, para mim, eu sei que ele é profeta, mas eu vou travar uma guerra contra ele até o último momento da minha vida. Ele sabia que era mensageiro de Allah, mas era a questão da inveja. É por isso que Allah coloca no Coran al-Karim, Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli. Eles então invejam as pessoas por aquilo que Allah lhes concedeu das suas dádivas. Allah dá a quem quer. Viu que o povo judeu já não merecia aquele privilégio. Confiou a outro povo, aos filhos de Ismael. Então voltamos para a questão. O pacto que Allah fez com Ibrahim, quando lhe deu a terra da Palestina, em troca a cláusulas que ele tinha que cumprir. Quais eram essas cláusulas? Guiar a humanidade para Allah. Quando os herdeiros de Ibrahim receberam esta terra, mandaram passear as cláusulas, só ficaram com o presente. Allah não gostou. Retirou-lhes a mensagem e confiou aos filhos de Ismael. Está a ver? É uma guerra entre primos. A partir daí, os judeus juraram vingar-se contra esse plano. É por isso que até hoje, estimados irmãos, até hoje, não há nenhum lugar onde um judeu defende um muçulmano. Podemos encontrar algumas exceções, porque nem todos eles são iguais. E nós estamos a falar precisamente dos judeus que promoveram a criação deste movimento sionismo. E o que está a acontecer agora é por conta do sionismo internacional. Então, a partir daí, os judeus empregaram todas as suas forças e energias, espalharam-se no mundo, mas não se perderam. Não se perderam. Eles sempre tinham aquela saudade de voltar para a sua nacionalidade religiosa, que é a Palestina. Sempre tiveram esse sonho. E sempre manipularam os governos do mundo para estarem do lado deles. E aproveitaram-se da sua supremacia financeira, da sua pujança econômica, e empregaram tudo onde eles estavam. Trabalhavam sempre para a concretização desse sonho, o dia em que eles voltariam para a Palestina, com o Estado de Israel implantado no coração da Palestina. Estimados irmãos, essa política nunca mudou. Desde tempos imemoráveis, nunca mudou essa política. Vieram. Agora, há uma cláusula que Allah subhanahu wa ta'ala registra no surat Al-Imran no final. Fala precisamente dos judeus, diz: "Kullama awqadu naran lil harb atfa'aha Allah." Sempre que eles reacendem o fogo da guerra, Allah apaga. O que é que isso quer dizer, meus irmãos? Que os grandes conflitos que levaram a humanidade a inúmeras catástrofes, sempre os judeus estiveram atrás. Vasculhe as causas da Primeira Guerra Mundial, da Segunda Guerra Mundial. E com certeza podem estar a preparar a Terceira Guerra Mundial. Agora,
Quero assim rapidamente responder a uma outra questão que eu levantei aqui. Por que falarmos da Palestina, estimados irmãos? Depois da morte do Nabi sallallahu alaihi wa sallam e da morte de Abu Bakr al-Siddiq, veio Umar ibn al-Khattab. Todos vocês conhecem que Umar al-Khattab foi receber as chaves de Jerusalém. Não é verdade? Foi receber as chaves de Jerusalém. Por que que ele foi fazer isso? Por que que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, no Isra, é levado de Meca para Jerusalém? Quando chega em Medina, no primeiro ano, ao fazer o Salat, voltava-se para Jerusalém. Por quê? A razão é que aquela terra, estimados irmãos, como eu dizia no início, é uma herança, é um patrimônio dos descendentes de Ibrahim, mas somente aqueles que cumpriram com as cláusulas do pacto que Allah fez com Ibrahim, esses são os muçulmanos. Esses são os muçulmanos. Portanto, a Palestina é uma terra que nem pertence aos judeus, nem pertence aos árabes. Pergunta isso. Até muitos árabes não conhecem esta realidade. Muitos árabes também não conhecem esta realidade, que a terra da Palestina é um patrimônio religioso para os descendentes de Ibrahim que cumpriram com as cláusulas do pacto que Allah fez com Ibrahim. Se os judeus desmereceram porque não cumpriram, Allah tirou aquilo, entregou. Quer dizer, não é uma terra dos judeus para toda a eternidade. Quer dizer, mesmo se os muçulmanos também não cumprirem com as cláusulas do pacto, Allah pode retirar a Palestina e entregar a um outro povo. Aquela terra ali tem um grande simbolismo, não pela terra, mas pelo simbolismo religioso que ele representa. Portanto, a terra da Palestina é uma herança para todo muçulmano que existe no mundo. Mesmo para aqueles muçulmanos que estão aqui e pensam que aquilo não lhes diz respeito, estão se enganar. Nós também, muçulmanos, somos filhos de Ibrahim, tanto quanto os judeus. É por isso que João Batista explicou este ponto na própria Bíblia, quando os fariseus vinham ter com ele e diziam assim: nós somos descendentes de Abraão. Ele disse assim: raça de víboras, se Deus quisesse, poderia fazer até destas pedras descendentes de Abraão. Como é que vocês são descendentes de Abraão, uma vez que vocês não se comportam como Abraão se comportava? Quer dizer, vocês não fazem aquilo que ele fazia. Como é que dizem que são filhos dele? Então, logo sabemos que esta filiação com Ibrahim não tem nada a ver com a carne, tem a ver com o espírito, a herança religiosa. É por essa razão que no Corão al-Karim, Allah diz para o Nabi sallallahu alaihi wa sallam anunciar para o mundo, e diz: inna awla an-nas bi Ibrahima lalladhina taba'uhu wa hadha an-nabiyyu walladhina amanu. As pessoas mais dignas de serem descendentes de Ibrahim são aqueles que o seguiram, e este profeta, e aqueles que creram. Estão a ver, estimados irmãos? Portanto, a filiação aqui não é através do sangue ou carne, mas é a filiação espiritual. Então, espiritualmente, os muçulmanos são filhos de Ibrahim, os cristãos são filhos de Ibrahim, os judeus são filhos de Ibrahim. Só que no meio destes filhos, uns são mais dignos de seguir Ibrahim porque seguiram o seu exemplo, e outros, quando se desviaram do exemplo de Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala afastou-lhes da liderança religiosa. Tal como um pai tem filhos e vai abrir uma conta conjunta e diz: olha, todos os meus filhos aqui podem assinar esta conta. Mas entretanto sai um filho desobediente, esbanja dinheiro, irresponsável. O que é que o pai vai fazer? Vai no banco e diz: olha, este meu filho quero que seja retirado daqui, da lista. Este não pode mais assinar a conta. Ele não deixa de ser filho, mas já não assina mais a conta. O que é que vocês acham que ele vai fazer com os irmãos?
Pois é, eu já sabia. Meu pai sempre gostou daquele. Eu sou o coitado. Ele nunca gostou de mim. Ele sempre me odiou. Não sei o que, que eu fiz a ele. Não, o problema é que você não foi obediente ao seu pai. Então, o teu pai tirou-te da lista. Foi exatamente o que Allah fez. Allah fez um pacto com Ibrahim. Deu-lhe a terra como promessa. Mas os filhos de Ishaq disseram assim, ah, afinal nós só fomos dados pelo sangue, então esta terra é nossa, não importa o que é que vamos fazer. Mas Allah viu que eram rebeldes, então pronto, deu-lhes chances atrás de chances. A última chance que Allah lhes deu foi quando enviou Nabi Isa, Jesus Cristo, para ver se eles podiam se emendar. Mas o que é que eles fizeram? Tentaram matar, e Allah salvou. Então Allah disse que este povo não presta, logo retirou aquela responsabilidade religiosa, entregou aos muçulmanos, aos árabes, e levou a terra, entregou a eles. Por essa razão, estimados irmãos, vejam que até o povo filisteu, embora não fosse árabe, foi o primeiro povo que chegou e habitou a Palestina, antes mesmo dos hebreus. Os hebreus, quando chegaram, os filisteus já lá estavam a viver. E dos filisteus vem a descendência árabe. Portanto, o conflito da Palestina tem esta dimensão religiosa. Eu não sei se um dia os instrumentos políticos e sociais vão conseguir resolver este conflito. É nesse sentido que nós reivindicamos o nosso direito naquela terra. Os judeus reivindicam, mas como eles hoje têm força e todas as potências do mundo alinham com eles por interesses estratégicos, interesses políticos, interesses econômicos, então ajudam, precisam de ter alguma coisa ali no Médio Oriente para amedrontar os árabes, que até hoje ainda não perceberam que a única salvação deles é o Islã. Eles fazem isso. Então, estimados irmãos, quando aparece em pleno século XXI e recentemente o presidente dos Estados Unidos da América a transferir a sua embaixada de Tel Aviv para Jerusalém, reconhecendo Jerusalém como a capital de Israel, eu pessoalmente não fico surpreendido, porque faz parte daquelas artimanhas que começaram lá no fundo da história até hoje. Eles não vão deixar de fazer. Não vão deixar. وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَ حَتَّى تَتَّبِعْ مِلَّتَهُ. Jamais, o povo do livro, jamais estará satisfeito contigo até que sigas a sua religião. Só no dia que nós deixarmos de ser muçulmanos e seguirmos os outros, aí já não haverá mais problemas. Mas enquanto existir o Islã, nós sempre vamos ter esse problema. Então, agora podem perceber, estimados irmãos, por que que há tanta guerra movida para denigrir a imagem do Islã? Quando acusaram que Nabi Ismail era filho bastardo, eles não tinham problemas com Ismail, mas sabiam que de Ismail viria o último profeta. Queriam dizer que este último profeta é impostor, não tem nada a ver com Ibrahim. Logo, o Islã é uma erva daninha só. E quando vão para a internet ver os fanáticos, a maneira como falam mal do Islã, logo nota-se que aqui não há, não há imparcialidade aqui. A própria América estava neste conflito como mediador. Já com este último acontecimento, que está a dizimar vidas dos palestinos, mostrou que a América nunca, nunca foi imparcial, sempre foi parcial. Isso tudo é sabido. Portanto, o que os muçulmanos devem perceber, podem não ter a capacidade de fazer alguma coisa, mas também não podem se deixar enganar. Este conflito tem uma dimensão religiosa. Quando é que isto vai acabar? Talvez seja isso que o Nabi sallallahu alaihi wasallam anunciou, que um dos sinais do Qiyamah será quando haver uma guerra entre judeus e muçulmanos e tudo estar contra os judeus, até que a pedra, a árvore, diga ao muçulmano: está aqui um judeu a minha atrás. Menos uma árvore chamada Al-Gharqad,
E dizem que esta árvore que os judeus plantam mais, qual é o medo que eles têm? Um alim disse, estava a dar uma palestra, disse, o Nabi sallallahu alaihi wasallam disse num hadith: "Lan taquma as-sa'a hatta yuqatil al-arabu al-yahud." Não chegará o Qiyama até que os árabes combatem os judeus. Um judeu mandou uma resposta para ele e disse: "Olha, vá rever esse hadith, não é hadith do vosso profeta. O vosso profeta disse: 'Lan taquma as-sa'atu hatta yuqatil al-muslimun al-yahud.' Não chegará o Qiyama até que os muçulmanos combatem os judeus." Não são árabes, são muçulmanos. Entretanto, o Ocidente hoje está a tentar esvaziar o conteúdo religioso deste conflito para dar uma outra razão. Razão política, razão econômica, razão social, não sei o que, tudo isso é problema entre árabes e judeus. Sabem por quê? Porque eles percebem perfeitamente que se for a incluir todos os muçulmanos do mundo, estão mal. Agora, como é que podem garantir que o resto dos muçulmanos não se envolva neste conflito? É quando traz essas causas políticas, econômicas, ou seja, geopolíticas, por aí em diante, para... Então, nós somos todos adormecidos, dão-nos anestesia. Quando olhamos assim, acompanhamos a televisão, dizemos, aquele é o problema entre eles, e começou a confusão de aqueles. Mas isso diz-te respeito, por quê? Porque aquela terra ali não é herança dos árabes. É herança dos crentes entre os filhos de Ibrahim. É. Mas nem os próprios árabes percebem isso. Pensam que aquilo é uma terra árabe. Não. Allah colocou um simbolismo religioso muito grande naquela terra que nos representa. Eu queria aqui, em poucas palavras, trazer esta reflexão, exatamente para despertar as mentes, para olharem para a natureza do conflito na Palestina. E que isso que está a acontecer agora faz parte de um plano já desenhado há mais de 100 anos, há mais de um século. É o que está a acontecer hoje. Não é novidade. A novidade é a continuidade dos muçulmanos em se manterem assim, inertes, não lê, não analisam a história, só continuam assim mesmo. Quer dizer, cada muçulmano anda por si só. Quando é que os muçulmanos vão perceber esta realidade, estimados irmãos? Então, quando nós falamos da Palestina, estamos a falar de uma ferida dentro do nosso corpo. Quando fazemos doa de kunut para aqueles irmãos lá, falamos exatamente por tudo isso que acabei de explicar. É uma causa religiosa. Podemos discutir aqui. Porque o que o Ocidente pretende é que os árabes entrem nessa guerra sem religião, quando do outro lado está munido de religião. E uma ideologia só pode se combater com outra ideologia. Quando você não tem ideologia, você não vai vencer inimigo nenhum. É por isso que há toda esta carga de tentar esvaziar o conteúdo do Islã nas cabeças dos muçulmanos. Sabe qual é o tipo de muçulmano que o Ocidente quer? Quer um muçulmano muito simples. Um muçulmano que pensa que Islã é só pôr jubô, topi, chegar Ramadan, comer bajia, chega Eid, discute com outro muçulmano sobre a lua, né? Vou fazer hoje, você faz amanhã, acabou. Esse tipo de muçulmano é o mais privilegiado. É. Porque ele não oferece resistência. Aceita tudo. Basta você só criar-lhe aquele espaço dele, onde ele vai fazer aquele salat dela maneira, não sei. Esse tipo de muçulmano, eles gostam. Esse não mostra. Agora, um muçulmano que usa a cabeça para pensar, faz leitura da história, este é inimigo, é terrorista. Este é fundamentalista. É, estimados irmãos. Os nossos pais aqui, os nossos avós, ensinaram o que podiam ensinar. Naquela altura havia muita coisa que até estava fora da linha do Islã. Mas depois Allah nos deu um privilégio. Filhos nossos foram estudar. São esses que hoje nos dizem que, olha, não, mas aquilo que nós fazíamos era bid'ah. Não podem fazer. Afastem-se. O sunnat é isto. Sabe o que é que eles fazem? Chegam aqui, às vezes...
brasileiros, portugueses, vêm aqui, vão lá para o norte, para o sul, na zona costeira, vão estudar os muçulmanos, depois escrevem. Está cheio na internet o que eles escrevem sobre o Islã em Moçambique. Sabe como é que dizem? Dizem assim que em Moçambique havia um Islã moderado, um Islã oficial, né? Mas agora, depois, já na década de 80, começaram a sair jovens, foram se formar nos países árabes como fundamentalistas. Então, são estes que vêm e começam a corromper a religião islâmica. Eu pergunto, este investigador não é muçulmano, não conhece Islã, como é que ele sabe que aquele Islã lá era genuíno e este aqui é o Islã fundamentalista? Como é que ele sabe? Quais são os critérios de avaliação? Quais são? Mas vem fazer isso e vem nos entrevistar aqui e tal, pouco, depois vão escrever essas baboseiras todas. Mas temos que estar vigilantes. O muçulmano de hoje tem todos os instrumentos para se instruir. É preciso conhecermos a nossa religião. O Ocidente há muito que tenta rasgar o Corão. E não pensem que é difícil. Quando digo rasgar o Corão, não é pegar o Corão e rasgar as folhas. Não, rasgar o conteúdo. E isso eles já fizeram. Deixaram só as folhas do Corão nas nossas cabeças. Só. Cantamos só. Cantamos. Você apanha um muçulmano todos os dias, quando amanhece, eu costumo recitar 100 vezes, Kulhu Allah. Qual é o benefício, Sheikh? Eu sei recitar, escuta-me lá. Kulhu Allah, Ahad, Allahu Samad, Lam Yalid, Walam Yulad, Walam Yakul Lahu Kufuwan Ahad. Eu pergunto, você está a entender o que está a dizer aí? Aí está a dizer que Allah é uno, único, indivisível. Allah é aquele de quem todas as criaturas dele precisam. Não gerou, nem foi gerado e nada é comparável a ele. Mas é o mesmo muçulmano que vem e está a conversar com amigos não muçulmanos, diz, olha, sabe, todos nós somos filhos de Deus. Como é possível? Aí eu digo, olha, vai lá ler outra vez Kulhu Allahu Ahad. Você só estava a cantar. Nosso problema é que nós só recitamos o Corão, não lemos o Corão. Recitar, podemos recitar. Todos os dias as pessoas vêm aqui no tarawih, estão ali, até vai na cabeça, o imam está ali, assim, não, aquele imam lê rápido, nós queremos alguém que recita e você sente que está a escutar o Corão. Então, agora sentes que estás a perceber? Eis a questão. É verdade que nós todos, quer dizer, não é obrigatório cada um de nós falar árabe. Não. Mas hoje podemos fazer estudos em torno do Corão, em torno da mensagem do Corão. Estas palestras fazem parte desses estudos. Nós temos que criar cultura de leitura. Estimados irmãos, o nosso tempo está nos a fugir e eu sei perfeitamente que, com certeza, há aí perguntas que gostariam de colocar, perguntas relacionadas com o tema, como não, sintam-se livre. E também queremos pedir às nossas irmãs lá, caso tenham algumas perguntas, se tiver algum papelinho, escreve, é só lançar aqui no meio. Então receberemos e vamos tentar responder. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Há uma pergunta aqui de uma nossa irmã. Ela quer saber que quando Allah diz no Corão al-Karim Ahlul Kitab, isto é, o povo do livro, podemos considerar também que os cristãos entram aqui como povos do livro que receberam uma mensagem antes de nós? Em todo caso, quando voltamos para os livros de Tafsir, os árabes sempre, quando traduzem a palavra Ahlul Kitab, o povo do livro, referem-se aos judeus e cristãos. É verdade que no início era uma única religião, mas que depois se desmembrou do judaísmo por razões históricas. Portanto, nós não entramos nesse debate. Mas a verdade é que seguidores de Nabi Musa e seguidores de Nabi Isa são o povo do livro. Nesse sentido, nós podemos considerá-los assim. Agora, se constituem uma religião do passado, sim, foi uma religião, a mesma religião que Nabi Musa trouxe.
Só que com o tempo, como eu dizia, por fatores históricos, né, que não adianta aqui entrarmos em seus detalhes, é que eles acabaram se desmembrando naquelas confusões que tiveram, depois separaram-se dos judeus. Mas a verdade é que judeus e cristãos são povo do livro. Allahu a'lam. Bom, esta pergunta que o nosso irmão está a colocar é relativamente à viagem que o Nabi alayhi salatu wasalam fez para Jerusalém e que Allah congregou todos os mensageiros. Só que também consta que quando ele foi já para o céu, lá no segundo céu, encontrou-se com o Nabi Isa. Então, como é que nós explicamos isto? Teria ele descido, Allah teria permitido que ele descesse para a terra ou já estava lá? Aqui estamos a falar de coisas do mundo oculto. E quando lidamos com este mundo oculto, as únicas fontes fidedignas que nós temos é o Corão, é o Sunna. Fora disso, seriam apenas conjeturas. E aí temos que recorrer à palavra Allahu A'lam. A verdade é que o Nabi encontrou-se com o Nabi Isa na terra e encontrou-se no céu também, tal como se encontrou com todos os mensageiros. Porque no sexto céu, no sétimo céu, encontrou-se com Nabi Musa. E no segundo céu encontrou-se com Nabi Isa e Nabi Yahya. E por aí em diante. Portanto, aqui não vamos entrar muito nesse detalhe, porque faz parte do mundo oculto. E Allah não nos deu nenhuma indicação, nem no Coran, nem no Sunnah, para podermos basear essa nossa informação já na questão do hadith ou do versículo. Allah Ta'ala. Bom, esta pergunta tem a ver com um outro assunto sobre o adhan. Para um recém-nascido, naturalmente faz-se o adhan para um recém-nascido. Faz-se o adhan. Então, vamos fazer de que lado? No ouvido direito e no ouvido esquerdo fazer iqama. Há muitos alimos que apoiam essa ideia, porque o hadith fala só de adhan. Mas, entretanto, o problema é que a palavra adhan pode se referir ao adhan, o chamamento pode se referir ao iqamat. É por isso que o Nabi al-Sulam dizia: Baina kulli adhanaini salat. Entre cada dois adhanes há salat. Isto é, entre o adhan e o iqamat há sunnah. Pode-se fazer. Portanto, fazendo o adhan aqui, o iqamat aqui, estaríamos a fazer o mesmo adhan. Então, portanto, esses ânimos apoiam esta ideia e têm também seus suportes. Portanto, é legal. A visita à mesquita de Jerusalém, Masjid al-Aqsa, se é obrigatória ou não? Não, não é obrigatória. Mas, naturalmente, um salat feito naquela mesquita e um salat feito no Masjid al-Haram são superiores em relação ao salat feito em qualquer outra mesquita. Nós temos praticamente hoje três mesquitas, que é Masjid al-Haram, em Mecca, Masjid al-Aqsa, na Palestina, em Jerusalém, e Al-Masjid al-Nabawi, mesquita do Nabi a.s. em Medina. Até porque o Nabi a.s. teria dito num hadith de que ninguém pode decidir fazer uma viagem para ir fazer ibada, senão para estas mesquitas. Quer dizer, fazer viagem, dizer, olha, eu tenciono fazer uma viagem aqui só para ir fazer salat em Ribaul, na província de Nampula. Não pode ter esse medo. Quer dizer, a pessoa viaja, pois se Deus está lá, chegou a salat, faz. Agora, onde se faz mesmo a intenção para ir fazer ibada é só nestas mesquitas. Então, tem um grande valor. Allah. A primeira questão foi sobre o tempo limite do Aqiqah. O Aqiqah foi estabelecido
para ser feito para uma criança. Quando é que ele deixa de ser criança? Mas os ânimos discutiram se uma pessoa, por exemplo, não se fez a rica quando nasceu. Os pais não fizeram a rica. Por esquecimento, por negligência, por falta de capacidade, mas não fizeram. E ele também não sabia, era criança. Mas cresceu, já tem os seus 20 e tal anos, 30 e tal anos, e então foi aprendendo. Então, aí aprende que deve-se fazer a rica. Ele pode fazer para ele mesmo. Essa questão, os árabes discutiram muito. Há quem aceita? Diz que não, pode fazer. Porque basearam-se num hadith no qual o Nabi sallallahu alaihi wasallam diz: "Kullu mauludin murtahanun bi'aqiqati." Toda criança está ligada ao seu aqiqa. Quer dizer, é como se fosse uma dívida. Tem que se fazer. Mas outros árabes disseram que não, aqiqa faz-se para uma criança. Cresceu, passou daquela fase da criança, de criancice, já não precisa fazer mais aqiqa, porque o próprio aqiqa é sunna. Portanto, há esta divergência. Só que o muçulmano deve criar esta preocupação em fazer logo aqiqa. Aqiqa quando é que se faz? No sétimo dia depois do nascimento da criança. Nasceu hoje, começa a contar hoje, até sete dias. No sétimo dia faz-se. Se a pessoa não tem possibilidades de fazer já no sétimo dia, quer dizer, não tem o dinheiro para comprar o cabrito, deixa, vai fazer quando puder. Outros árabes disseram, bom, se o Nabi diz sete dias, então o ideal seria deixar mais sete dias, quer dizer, se não conseguir fazer no sétimo dia, pode fazer no 14º dia, ou no 21º dia, sempre há um espaço de sete dias. Mas são assuntos em que há um espaço aí de manobra. A pessoa tem que olhar para as suas condições. Porque aqui é o que é? No sétimo dia, corta-se o cabelo, dá-se nome à criança e mata-se um animal. Se for uma menina, se for um rapaz, dois animais. A pessoa não encontrou dinheiro para comprar o animal. Mas pode cortar o cabelo, pode dar o nome no sétimo dia. O estranho é aquilo que algumas pessoas dizem que não, só tem que fazer depois de 40 dias. O nosso Jamaat em Moçambique gosta muito dos 40 dias. Quando alguém morre, 40 dias depois, há festa. Quando alguém nasce, 40 dias depois, há doa. Eu, por acaso, um senhor, a esposa teve um filho. E pediu-me, disse, chefe, eu queria que viesses fazer adhan para o meu filho e aproveitar também fazer duan. Disse, está bem, não tem problemas. A que horas? Lá quando chegou a hora, o senhor liga para mim e disse, olha, chefe, é melhor deixarmos aquilo, porque eu estava a consultar aí a família, diz que a criança primeiro tem que completar 40 dias antes de sair cá para fora. Então não podemos tirar assim antes de completar os 40 dias. E eu perguntei, o seu filho nasceu em casa? Diz que não, foi aqui no Hospital Central. Eu disse, do Hospital Central, cavaram um túnel para casa. Saiu, estava fora. Só para ver a nossa mentalidade, às vezes, até onde nos leva. A segunda questão que colocou... Ainda a primeira, 6 meses, 7 meses depois, pode-se fazer? Mas pode-se fazer. O dia não importa. Qualquer dia da semana, ou tem que ser um dia específico, o dia em que nasceu? O dia que nasceu não se faz. Faz-se no sétimo dia. A data? Sim. Ah, esperar a data do seu aniversário? Não. A data. Por exemplo, nasceu numa terça-feira. Sim. Tem que esperar o dia da semana? Não é imperativo o dia da semana. Quer dizer, a criança nasceu numa terça. No dia que os pais tiverem possibilidade, vamos supor que calhou numa quinta-feira. Podem fazer nessa quinta-feira. Allahu a'lam. Sahih significa autêntico. Da'if significa fraco. Esta é uma matéria que aqui não dá para explicar. Isto tem a ver com a terminologia do hadith. É uma ciência. Estuda-se. Há critérios de avaliação
de um hadith autêntico ou um hadith fraco. O hadith fraco é aquele hadith que não reúne as condições do hadith autêntico, sahih. Porque hadith sahih, de uma forma rápida, os árabes quando querem considerar, que quando dizem que este hadith é sahih, significa que na cadeia dos narradores, cada narrador narrou através de uma pessoa com quem ele teve contato, até chegar ao Nabi alaihi salatu wasalam. Viu. Isto é, se eu digo que ouvi do fulano, fulano viu do fulano, fulano viu do fulano, fulano viu do sahaba tal, sahaba tal ouviu do Nabi, significa que cada um de nós ouviu do outro, viu, conversaram, transmitiu-lhe diretamente. Essa é uma das condições do hadith autêntico. Mas há momentos em que na cadeia dos narradores há um narrador aqui que é omisso. Quer dizer, fulano ouviu deste, este não ouviu diretamente daquele, salta logo para o outro a seguir. Este hadith pode se chamar de munqatu, um hadith praticamente interrompido. Isso tem muito a ver com a cadeia da transmissão do hadith. Portanto, é uma matéria longa, é uma ciência. Há pessoas que vão se doutorar nisso. Agora, relativamente aos madhahibs, também é um outro assunto que se estuda na jurisprudência islâmica. Estes imamos todos surgiram na terceira geração. Mas em nenhum momento encontramos hadith qualquer que diz que você tem que seguir obrigatoriamente um imã, porque todos eles seguiam o Nabi alaihi salatu wasalam. Simplesmente o que há aqui, a divergência entre os imãs, é uma divergência puramente acadêmica. Puramente acadêmica. Vou dar um exemplo. Imam Malik em Medina tinha acesso aos hadiths. Imam Abu Hanifa no Iraque não tinha tanto acesso aos hadiths como Imam Malik em Medina. Então, quando ele recebe um hadith, Imam Abu Hanifa era muito cuidadoso, primeiro procurava aferir a veracidade do hadith. Se tivesse alguma dúvida, ele simplesmente abandonava o hadith e emitia o seu juízo. Aqui poderia entrar em divergência com o Imam Malik. Portanto, era uma divergência acadêmica, não é como as nossas divergências. Nas nossas divergências é do tipo, alguém vem e diz: olha, Sheikh, o que é que o Islamo diz acerca disto? E eu vou trazer hadith do Nabi sallallahu alaihi wasallam a dizer: olha, o Nabi alaihi salatu wasallam disse isto assim, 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 sobre este mas'ala. E ele diz: está bem, mas eu não quero do Nabi, eu quero o que é que o Imam Abu Hanifa diz. Ele diz: isto é caricato. Há irmãos que fazem isso. Quer dizer, por mais que você lhe apresente o hadith, ele diz que não, eu sou hanafi. Olha, ser hanafi não é dini. Ser shafi'i não é dini. Hoje, alhamdulillah, essas coisas já estão a reduzir. Nós, na ilha de Moçambique, houve um tempo, no mês de Ramadã, até já isso já tínhamos habituado. Sabe como é que fazíamos tarawa? Tínhamos um imã. Então, o imã fazia solat para nós, solat de tarawa, todos nós participávamos. Até haviam alguns indianos comerciantes que estavam lá também, faziam todos conosco solat e tarawih. Quando chegasse o witri, nós sentávamos, ele saía com aquele grupo de comerciantes indianos, ia para um canto da mesquita, fazia solat e tarawih com eles, de acordo com o madhhab de Imam Abu Hanifa. Depois voltava para nós e fazia de novo, dirigia de novo solat e tarawih, de acordo com o Imam Shafi'i. Aliás, o witri, salat al-witri. E eu perguntava-me, quando estávamos a fazer o salat al-tarawih, estávamos a fazer de acordo com que imam? Mas eram as superstições do tempo, da época. E hoje, alhamdulillah, isso já está ultrapassado. Houve no Egito uma época em que até era proibido, quando você fosse pedir a mão de uma moça em casamento, a família perguntava qual é o seu madhab. Dizia: eu sou Shafi, então não pode casar com a nossa filha porque nós somos hanafis. Já viram até que ponto? Então, esses imamos surgiram na terceira geração. Na terceira geração, depois dos tabi'in.
Estamos a falar há mais de 200 anos depois da morte do Nabi alaihi salatu wassalam, quando eles surgiram. E eles simplesmente procuraram interpretar o Corão e o Hadith para nos trazerem isto. Então, a divergência que surge entre eles é uma divergência de provas, de evidências. É uma divergência académica. Um imam tem um Hadith sahih, o outro tem um Hadith em termos de autenticidade é inferior em relação àquele. Naturalmente, vai seguir o Hadith. É por isso que todos eles têm uma fórmula que eles diziam: إذا صح الحديث فهو مذهبي. Se o Hadith estiver certo, esse é que é o meu madhab. É assim que eles faziam. Portanto, nós não somos obrigados a dizer que, olha, eu para ser bom muçulmano tenho que seguir um determinado imam. Não. Mas respeitamos esses imams. Eles não trouxeram confusão. Nós é que estamos a criar confusão. Vocês sabiam, estimados irmãos, que quando há jogo de futebol, duas equipas, naturalmente as duas não podem ganhar. Nem as duas não podem perder. No mínimo podem empatar ou uma delas ganhar. Quando ganha uma equipa, significa que a outra perdeu. Vocês sabiam que depois eles ali, antes de deixarem o campo, ainda apertam-se as mãos? Apertam-se, abraçam-se, podem sair dali e tomar qualquer coisa juntos. Mas o problema é dos adeptos cá. Não se falam, fazem guerra. Então, os imamos não têm problemas, nós é que temos problemas. Qual o niyat que se faz para o salat do Jumu'ah? Estimados irmãos, não há uma fórmula de niyat. O niyat é a intenção. O que é que você tenciona fazer, quer fazer o salat do Jumu'ah? Isso é que é niyat, intenção. Nós no passado aprendíamos isto. A pessoa antes de aprender o salat tinha que receber um caderno cheio de niyat. Niyat para salat al-duhr, niyat para salat al-asr, niyat para salat al-maghrib, niyat não sei para levantar, para sentar, para comer. Então você chegava, pessoal, um ano inteiro, ainda não começou a fazer salat. Qual é o problema? Ainda estou a memorizar os niyat. É assim que se fazia. Então não há niyat de salat al-jumah. O niyat é a intenção. O que é que você quer fazer? Isso aqui é niyat. Portanto, a outra pergunta das nossas irmãs diz: é obrigatório fazer 2 rakats quando se entra na mesquita, quando o imam já iniciou khutba? Este assunto tem uma ligeira divergência entre os álimos, entre os que permitem e os que proíbem. E a causa da divergência é por causa do próprio hadith. Porque uma pessoa, quando entra na mesquita, tem que fazer tahiyatul masjid. 2 rakats, tahiyatul masjid, em cumprimento da mesquita. Agora, na sexta-feira, enquanto o imam está a dar khutba, a pessoa entrou, pode ou não pode fazer? A verdade é que no tempo do Nabi sallallahu alaihi wasallam aconteceu algo. Um homem levantou para fazer salat. Entrou, depois levantou para fazer salat. O Nabi estava a dar khutba. Então o Nabi disse: Ijlis, senta-te. Ele sentou. Numa outra sexta-feira, veio alguém, porque as pessoas ouviram aquelas palavras do Nabi. Quando ele chegou, sentou. O Nabi perguntou: Hal solleita? O Nabi estava no mimbar a dar khutba. Esta é outra parte do khutba que nós não conhecemos. Que o imam, no mimbar a dar khutba, pode dar orientações. Por exemplo, o imam está a dar em pleno khutba. Pode dar orientações. Viu um espaço aqui vazio, ele está a dar o futebol, pode dizer: olha, fulano, venha preencher este espaço aqui, tem espaço aqui. E continua o futebol, não estraga. O Nabi fez isso. Está a dar o futebol, alguém entrou, sentou. O Nabi logo perguntou: Hal solleita? Já fizeste salat? Disse: Ya, la, ya Rasulallah. Disse: não, não fiz. Disse: como fa solli? Levanta-te e faça 2 rakats. Tahiyatul masjid. Aí os árabes pararam perante estas duas narrativas. Fazemos ou não fazemos? Nas explicações dos imamos é onde encontramos a resposta. Para alguns, álimos, dizem que não,
o Nabi não quebrou regra nenhuma. O normal, quando alguém entra, o imam já iniciou o khutba, é para ouvir o khutba. Isso aqui é prioridade, senta para ouvir. Outros disseram que não, o Nabi aqui não quebrou regra, porque tu não podes conversar e deixar de ouvir o khutba. Agora, entrar, fazer dois rakats rapidamente e sentar, você não quebrou nada, podes fazer. Quando o Nabi mandou levantar aquela pessoa, porque era prática do Nabi, alaihissalam, ele conhecia os seus companheiros, via que este é um necessitado. Então ele mandou levantar para fazer o salat, para toda a gente olhar para ele, para poderem dar o salat. É a explicação que eles trazem. Então, qual é a conclusão a que nós chegamos? Se o Nabi alaihissalam quisesse uma coisa específica, teria dito. Significa, quando a pessoa entra na mesquita, vem, o imã já está no mimbar fazer o khutba, a pessoa pode sentar logo para escutar o khutba, ou então pode rapidamente fazer dois rakats e sentar e escutar o khutba. O que é proibido é chegar, sentar, depois levantar para fazer tahiyatul masjid. Porque tahiyatul masjid significa cumprimentar a mesquita. Você, quando vai à casa de alguém, chegas, entras, sentas. Depois de um tempo levantas, bom dia. Não, você cumprimenta quando entra, não é? Cumprimenta quando entra. Wallahu ta'ala a'lam. Bom, a pergunta aqui é: há alguns irmãos, quando fazem salat, não cruzam as mãos, só deixam assim. Quando vais para Nigéria, uma parte do Sudão, vais encontrar, é muito comum isso. Isso porque, isso está dentro do fiqh, estimados irmãos. Está dentro do fiqh. A forma como nós aprendemos é de cruzar as mãos. Colocar a mão direita sobre a mão esquerda, mas aqui no peito. Outros deixam embaixo do umbigo assim. É aqui no peito. E há outra forma, isso chama-se qabdun. Aquela forma de deixar chama-se irsal. E as duas formas o Nabi alaihissalam fez. Agora, para nós é surpreendente, porque nós não conhecemos. Normalmente, quando você vê uma coisa pela primeira vez, logo ficas surpreendido, mas o que é isto? Mas o normal não é condenar logo, é aproximar-se da pessoa e perguntar. Aí já aprendemos mais. Mas esta forma existe e é válida. Principalmente quem defende esta ideia é Imam Malik, de deixar as mãos assim. Apesar de que a maior parte dos hadices dão indicação de que o Nabi alaihissalam cruzava as mãos. Wallahu a'lam. Agora, a questão do dedo. Sabe, no Islam também há simbolismo. A nossa bandeira nacional tem 5 cores. O que é que significam aquelas cores? Porque você, quando olha aquilo, é apenas um pedaço de pano, não é isso? É pano só. Mas, quando estão a içar a bandeira, você apanha toda a gente ali nesse sentido. Você pergunta, está a respeito, só pedaço de pano? Não, dizem que não é pelo pano. É por aquilo que esta bandeira representa e aquilo que as cores representam. Portanto, é este simbolismo. Nós também no Islam temos o levantar o dedo no tashahud, ao levantar, continuar levantado, assim esticado o dedo, até finalizar e dar salam. E há que, apenas no momento de dizer ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh, é quando nós levantamos, depois voltamos a dobrar. E há a terceira forma, que é esticar e começar a mexer o dedo assim. O que é que tudo isso significa? Quer dizer, o levantar do dedo simboliza a unicidade de que Allah é único. É isso que o dedo representa. Este dedo indicador. Você está a indicar que Allah é único. Agora, o que é que simboliza o mover do dedo?
simboliza a rejeição do Shaitan. Nós quando queremos negar, o que, como é que fazemos? Não é isso? Mexemos o dedo. Mas a mesma pessoa que mexe assim, quando vê outro a mexer no salat, diz: o que é isso? É estranho. Não. Você estava a negar o quê? Eu também estou a negar alguma coisa. Estou a rejeitar o Shaitan. Imam Malik é que defende mais a questão de mexer o dedo. Portanto, são formas válidas, não é? Previstas no Sharia. Quando constatamos isso nos nossos irmãos, então não podemos logo pensar que estão a fazer algo fora do din. Principalmente os nossos irmãos que vêm da África Ocidental têm esta prática, porque está dentro do próprio din. Allahu alam. Mas temos aqui uma pergunta da nossa irmã: quantos rakats de tarawih são obrigatórios? Alguns irmãos dizem que o nosso profeta só fazia 8 rakats, que é o sunnat. Esta questão do tarawih, estimados irmãos, eu sinceramente nunca pensei que fosse levar o tempo que levou até hoje. Nunca pensei. Agora, não sei o que é que se passa conosco, que isto é preocupante também. Quando você vê a pessoa a fazer a mesma pergunta 3, 4, 5 vezes, uma das duas: ou ele tem problemas de percepção, ou está a acusar-te de que você sofre de amnésia, esqueces logo. Esta questão anualmente nós abordamos. Eu não sei onde é que está a dificuldade. Que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam fez 8 rakats, está no Bukhari. Não sei por que vamos inventar outras coisas. Está no Bukhari. Aisha radiallahu anha foi questionada como é que era o salat do Nabi alaihi wa sallam. Ela disse: ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yazidu la fi Ramadana wa la fi ghayrihi akthara min 11 rak'a. O Nabi não fazia, jamais fez, dentro e fora de Ramadã, jamais fez acima de 11 rakats. Fazia 8, depois mais 3, witr. Mas aqui encontramos irmãos que dizem que não. O Nabi fazia, tinha qiyamul layl, havia salat e tarawih, havia qiyamul layl e havia também tahajjud. Não sei o que é isso. Salat e tarawih pode ser também qiyamul layl. O próprio tahajjud começa logo depois de que é de maghrib, já anoiteceu. Podemos fazer, só que a hora que o Nabi privilegiou foi depois de dormir e acordar, na última dezena. Agora, salat e tarawih não tem um número específico. Se quisermos ser mais concretos, não tem um número específico. Você faz até onde puderes. Agora, se me perguntas como é que o Nabi fez, eu vou responder que o Nabi só fez 8. Só que os 8 do Nabi não era com kulhu Allahu ahad inna atainaka al-kawthar. Eram rakats longos. Tanto que no tempo de Umar ibn Abdulaziz, viu que deveria reduzir a recitação e aumentar os rakats, exatamente para facilitar para as pessoas. É por isso que hoje fazemos 20 rakats, mas já com a recitação reduzida. Mas o que o Nabi fez são 8 rakats. Já chegou a hora de Adhan, inshallah. Se houver alguma pergunta, vamos deixar para depois do Adhan.